Aí, papai, é a família Trololó. Olha lá. Cadê a mãe? A mãe saiu, os três filhotes. A mãe chegou, olha lá. É a família Trololó, papai. Gente, tias passarinho. É um passarinho que interage com a gente. Ele tem uma capacidade social de interação muito grande. Olha os filhotes, como é que tão grande. Essa aqui é a fêmea. Ó. E o macho tá aqui comendo. Eles interagem com a gente de uma forma impressionante. É impressionante a interação desse passo curioso. Fica perto da gente, você fala, eles respondem. Responde na vocalização dele, né? Conhece a sua voz e tal. É uma ave bem diferente, viu? Essa ave aqui é uma ave bem diferente dessa aqui, ó. Esse aqui, a característica dele já é ser colônia, né? Olha lá, tá tudo ali dentro, ó. A característica desse bicho é ser colônia, são os manons, né? O, o manon, a característica dele é ser colônia, não apresenta briga. Aqui eu tenho seis aves que nunca brigaram. Os mandarins, se eu colocar outro casal ali, dá briga feia. Briga mesmo, já até mataram um macho lá dentro. São muito briguentos. Esse pássaro não tem uma interação com a gente assim, igual os manons é completamente diferente. Mas a característica forte dele é a sociabilidade. Não briga em hipótese de uma. Olha lá. E gosta, final do dia, ó, já são quatro horas. Final do dia entra todo mundo, tem seis aves aí dentro, entra todo mundo para dormir embolado aí, ó. E olha que a, a fêmea tá chocando, uma das fêmeas ou duas fêmeas, choca o coletivo. Ela tá chocando, não se incomoda com os outros entrar, no liga. É um bichinho muito sociável esse tal desse Manu. É muito interessante, muito diferente. As duas espécies, muito diferentes. Então o que o, o Diamante Mandarim tem de conversar com a gente, interação, são bichos que interagem muito com a gente, é muito interessante, eles são, por outro lado, é, aves muito bravas, são muito briguentas, é igual Forpos. Eu tinha comprado uma época dois casais e um macho solteiro, comprei. Não, uma fêmea solteira, eu comprei mais um macho para pular. Ah, foi uma briga só, mataram o macho. Então, cada ave aqui vai ter a sua característica, né? Cada um, cada espécie tem a sua característica, né? Essa espécie já é bem mais na dela, também extremamente brigão, tá? Né? É mais altista, bem mais altista. Pelo menos eles bravos assim, não, não vocalizam pra gente, não, não responde. Pode ser que mansinho responda, mas bravo. São bem autistas, né? O natural deles. E são muito bravos, muito briguentos, né? É... Dois casais formados. Se ficar na mesma gaiola, um mata o outro. Mata mesmo. Então são espaços completamente diferentes. Essa espécie tem uma a grande qualidade de ser uma ave muito calma, né? O Phorpus Coelestes, né? O Phorpus peruano. Vê que ele tem um azul. Essa é uma fêmea, né? Ela tem um azul na cabeça. Um pezinho branco. Que o nosso tuim do mato não tem pé branco. E o bico dela é bem maior do que o biquinho do, da quetuim do Mato. Ela tá doidinha aqui porque o, o namorado dela tá ali de fora. Mas é uma espécie bem altista não se relaciona muito com a gente. E ela ganha no quesito beleza, né? É uma ave muito bonita, né? É esse aí é o Eustaque. Já voou hoje até. É uma ave muito bonita e ganha no quesito beleza. Mas no natural, sem ser uma ave domesticada, uma ave brava. Ela não... Ela é bem altistona, bem na dela e tal. Ó, oh, tem quase caiu aqui, tadinho. Os... Tadinho sustou, olha. Os, os mandarins são, são bem mais ligados na gente. O mandarim escuta sua, sua, sua voz de manhã. Começa... Mandarim começa a vocalizar. Os forpinhos não. Forpinho fica quitinha dele. Esse bichinho de Deus aqui é uma coisa muito interessante ele razoavelmente não briga mas não briga de matar igual forpus né e ele é muito interativo com a gente esse bichinho principalmente esse verde aqui ó mesmo sendo muito bravo ele quando sai conversa com a gente vem perto da gente fica agora estão namorando é um casal casalzinho aí ó é, mas é muito Interativa essa ave, é uma ave muito interessante Também, o agapones, né Esse aqui é um agapones híbrido, infértil Né, isso aí é a mistureba de Sei lá o que, com Não sei o que, deve ser é, tudo misturadinho Ave ruim, hein? ave bem ruim Mas o, o, é uma espécie Muito interessante também, interage Muito com o ser humano e briga bem menos que o foco Aqui, você vê, eu tenho Dois casais aqui dentro e, Na boa, não estão brigando, né mas o Fops colares é diferente. Então cada espécie tem a sua personalidade, né? A sua característica. Esses aqui são muito interessantes, são aves muito sociais também com a gente, interação muito boa.